Oi galera, tudo bem? Eu tô aqui para mais um vídeo, então hoje eu vim fazer mais um vídeo aqui pra vocês. Hoje eu vim mostrar uns cartinhos de Pokémon novos nesse vídeo da série de cartinhos de Pokémon. Ó, eu vou mostrar tudo isso aqui, ó, de cara. Tu sabe, galera? Mostrei isso tudo. Tá. Queira. Peraí, galera, eu vou separar. Vamos começar de trás. Vamos lá. Começar de trás. Essa cartinha que tá lá. Essas cartinhas estão. Tem um monte de cartinha aqui nesse canal. Ele tem 10 cartinhas. Vamos começar. Pela Source Kit. Treinador apoiador. Chain. A Slurpuff. Vai ser o vídeo mais longo da minha história do canal da série de Pokémon. Tropius. É. A Darling. Golett. Próximo. Vulpix de Alola. Bisduck. Treinadora, apoiadora. Ibi, né? Escreve H-I-B-I. E tem gente que fala Ibi. Tem gente que fala Ibi. Não tem som de nada. Duquilete. Persian. Treinadora, apoiadora. Plumere. Várias vezes esses Pokémon. E essas pessoas aqui. Haltis. Grimer de Alola. Hotito. Denpilder. Esse daqui que eu não vou mostrar agora. Era pra ele estar na outra fila. Era pra ele estar aqui. Vem com esse. Vamos pro próximo. Treinadora, apoiadora, Vitória. Treinador, item, super recolhida. Lady Bar. Moody Brown, acho que não tem o Moody Brown aqui. Nessa série. Aqui de Pokémon. Horse. Sevilka. Treinadora. Item. Corda de fuga. Vinipad. Morelum. Cabrawler. Cat de Alola. Treinador, apoiador, Chris.
Se tu for um cara. Dusco. Neidiba. Treinador estádio. Vila Pó. Grondon. Galera, tem dois Grondons. Eu tenho dois Grondons. Só que um brilha e o outro não brilha. Eu tenho um brinquedo desse Pokémon aqui, só que eu não sei onde é que tá. Faz um ano que eu perdi ele. Essa época. Já faz acho que uns. Não sei, acho que falta. Acho que uns. Acho que tem uns 2 anos. 2 anos. Dá um mês. Eu não tinha esse brinquedo por 2 anos. Faz tempo, já faz 2 anos que eu já peguei. Shincol. Carvanha. Crabauer. Mimikyu. Glom. Aipom. Gammon. Golette. Chato. Chato, meu Deus. Delmis. Sinorute. Próximo. Onix. Energia. Galera, não vou deixar energia juntas. Outra energia. Tem um monte de energia repetida. Todas as minhas são repetidas. Energia. Outra energia. Eu também tenho a energia do Band, galera. Olha a energia do Band aqui. Para o próximo. Gabite. Energia. Opa, energia. Temópole. Treinador, item, comunicação, Pokémon. Treinadora, apoiadora, Ibi. Outra energia. Gible. Treinador, item, substituição. Outra energia, nossa, só tem energia. Treinador, apoiador, fan, cumplit, Pokémon. Groundon. Aqui de compra. Mais energia. Eu tenho que deixar no grupo de energia. Outra energia. Timplow é Pokémon. Babich.
Carchomp. Para energia. Treinadora positiva. Gente. Pop Toate. Treinadora. Lia. Outra energia. Strong. Parece o quatro braços. Outra energia. Outra energia. Ghibli. Nossa, tá vendo que eu tô curtindo. Sério? Treinadora. Apoiadora. E... Treinador, apoiador, caça inseto. O caça inseto. Outra energia. Qual que é o próximo? Sexto, mitoate. Treinador. Treinador e trai. Trai. Treinadora e treinador. Apoiadora e apoiador. Tate Elisa. É outra energia. Nossa, tá vendo um monte de. Tem um monte de energia aqui, certo? Tem pole. Man. Treinador, apoiador, caça inseto. Outra energia. John. Gabit. Outra energia. Treinador e como que Pokémon. Garchomp. Seis mitoate. Passinho. Treinador e tem substituição. Pá. Libla. Energia não. Treinador. Apoiador. Dano. Papitoade. Nossa, tá vendo um pouquinho repetido, Jesus. Treinador. Apoiador. Ainda. Outra energia. Treinador. Apoiador. Sentia. Vamos falar um pouquinho repetido, sabe, cara? Treinador. Apoiador Fucube, tipo, Pokémon. Outra energia. Treinador, treinadora, apoiadora, apoiador, Tateliza. Passinho. Outra energia. Outra energia. Outra energia. Outra energia. Grommel, Taos GX e Tapocô GX. Então, galera, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Deixa o like, se inscreve no canal aqui embaixo e compartilhe todos os vídeos com seus amigos. Deixem comentários. Tchau.